anos, o homem alimentou o sonho de voar. Leonardo da Vinci estudou o voo dos pássaros e projetou máquinas voadoras. Em 1709, o padre brasileiro Bartolomeu de Gusmão exibiu pela primeira vez um objeto capaz de subir aos ares, semelhante aos balões das festas juninas. Mas foi apenas em 1783 que finalmente um homem ergueu-se do chão num balão projetado pelos irmãos Montgolfier. Um século depois, os balões já cruzavam o Canal da Mancha e eram usados em guerras. No entanto, o homem ainda não havia conseguido dirigir seu voo, pois os balões eram levados segundo o capricho dos ventos. Foi em 1852 que Henri Giffard construiu o primeiro dirigível utilizando um motor e um leme. Mas a dirigibilidade ainda era problemática. Pouco havia avançado a aeronáutica, quando em 1888, numa exposição realizada em São Paulo, um jovem apaixonado por mecânica e pela leitura de Jules Verne, viu pela primeira vez um balão. Seu nome era Alberto Santos Dumont. Eu queria por muitas vezes construir balões. Durante as compridas tardes ensolaradas do Brasil, minado pelo zumbido dos insetos e pelo grito distante de algum pássaro, deitado à sombra da varanda, eu me detinha horas e horas a contemplar o belo céu brasileiro e admirar a facilidade com que as aves, com suas longas asas abertas, atingiam as grandes alturas. E ao ver as nuvens que flutuavam alegremente à luz pura do dia, sentia-me apaixonado pelo espaço livre. Assim, meditando sobre a exploração do grande oceano celeste, por minha vez, criava aeronaves e inventava máquinas. Atento ao espírito irrequieto de Santos Dumont, seu pai o emancipa aos 18 anos. Em Paris, você procurará um especialista em física, química, mecânica e eletricidade. Estude essas matérias. E não se esqueça que o futuro do mundo está na mecânica. Você não precisa pensar em ganhar a vida. Eu lhe deixarei o necessário para viver. O futuro está na mecânica. Nesta época, assistiu-se pela primeira vez ao impacto vertiginoso da tecnologia no cotidiano. Surgiu o telefone, o rádio, o cinema, o carro, o trem, o fonógrafo, a lâmpada elétrica, enfim, inúmeras novidades que mudaram radicalmente o modo de vida. Em 1894, Alberto realizou sua primeira viagem de balão. A ilusão é absoluta. Acreditar-se-ia que não é o balão que se move, mas a terra que foge dele e se abaixa. As pessoas apresentavam aspectos de formigas caminhando sobre linhas brancas. As estradas, as filas de casas, assemelhavam-se a brinquedos de crianças. Em 1898, fez a primeira ascensão em um balão por ele projetado. Era o Balão Brasil, o menor até então construído. Por ser tão pequeno, dizia-se que Santos Dumont o carregava numa maleta. Em seguida, construiu o dirigível número 1. Criticavam-no pelo emprego de um material leve e pouco resistente, mas sobretudo pelo uso do motor a petróleo. Mas Alberto acreditava que este era o caminho para tornar real a dirigibilidade. O dirigível número 1 finalmente levantou voo. Nunca havia-se visto nada igual. Navegou no ar, realizou evoluções, subiu e desceu alcançando grandes alturas. Mas na descida, Santos Dumont sofreu seu primeiro acidente aéreo. Logo em seguida, construiu o número 2 e novamente sofreu um acidente. Nesta fase pioneira da aviação, os acidentes eram frequentes, principalmente quando experimentava-se um novo engenho. Obstinado, Santos Dumont nunca recuou. É com o número 3 que Alberto conquistou a fama. Seu dirigível levantou voo várias vezes e circulou a Torre Eiffel. Santos Dumont estava decidido a conquistar o prêmio Deutsch de la Mer,
destinada ao aeronauta que realizasse o trajeto de 11 quilômetros Saint-Cloud, Paris-Saint-Cloud, em 30 minutos. Construiu então o número 5 e realizou duas tentativas. Na última, o revestimento do dirigível estourou e Alberto salvou-se por verdadeiro milagre. 2 meses depois, Santos Dumont fez outra experiência com seu novo dirigível, o número 6. No trajeto para a Torre Eiffel, nem uma só vez olhei para os telhados de Paris. Eu flutuava sobre um mar de branco e azul, nada mais vendo senão o meu objetivo. Contornei a torre a uma altura de 250 metros. A minha passagem despertou um delírio de aplausos. Ouvi a gritaria e vi lenços e chapéus arrojados ao ar. Santos Dumont conquistou definitivamente a dirigibilidade, tornando-se uma celebridade internacional. Alberto ainda construiu 3 outros dirigíveis. O número 9 era o menor e mais famoso. Com o objetivo de mostrar sua versatilidade, o utilizava como um veículo de transporte, descendo nos mais variados pontos de Paris. Certa vez, parou em frente à sua casa, desceu, tomou um café e retomou o voo. Mas a aviação começava a tomar uma nova direção. Os planadores eram uma realidade e atraíam cada vez mais atenção. Em 1904, chegou até Paris a notícia do voo dos irmãos Wright. Santos Dumont aderiu então à ideia do voo com aparelhos mais pesados que o ar e durante 3 anos trabalhou em completo silêncio. Em 1905, Voisin construiu um planador com células Hargreaves baseado em estudos sobre as pipas em forma de caixa. Santos Dumont assistiu ao teste interessadíssimo. Neste mesmo ano, construiu o número 14. O dirigível queria colocar em provas o aeroplano 14 bis. Durante 1 ano, Alberto ficou retirado em seu hangar, trabalhando nesta nova aeronave. No dia 23 de outubro de 1906, no campo de Bagatelle, diante de uma multidão, o 14 bis levantou o voo pela primeira vez. A uma altura de 2 a 6 metros, conseguiu percorrer 60 metros. A multidão carregou Santos Dumont em triunfo. No dia 12 de novembro, o 14 bis fez o seu segundo voo, percorrendo 220 metros em 21 segundos. A aviação deixou de ser um sonho. Já no ano seguinte, 8 aeroplanos conseguiram levantar voo em toda a Europa. Em 1908, Wilbur Wright demonstrou seu aeroplano em Paris, batendo todos os recordes de voo. Começou então a polêmica sobre quem realizou o primeiro voo: os irmãos Wright ou Santos Dumont? Hoje, já são aceitos os voos dos irmãos Wright anteriores a 1906. Eles realizaram o primeiro voo de uma máquina mais pesada que o ar. No entanto, seu aeroplano era lançado por uma catapulta. Santos Dumont foi o primeiro a construir um aparelho mais pesado que o ar, capaz de levantar voo por seus próprios meios e sob observação de uma comissão científica. O avião, como o conhecemos hoje, foi uma invenção de Santos Dumont. Mas a originalidade de Alberto alcançava vários aspectos de sua vida. Célebre em sua época, lançou modas como o chapéu de abas caídas e o colarinho alto. Foi ele também quem desenhou o primeiro relógio de pulso. E seu gosto pelas alturas o levou a utilizar uma mesa com 3 metros de altura. Por trás desta imagem pública de inventor meio excêntrico, podemos reconhecer um engenheiro e designer, atento a todos os detalhes de cada projeto, apaixonado pela mecânica, preocupado com a aerodinâmica e a pesquisa de novos materiais. O que mais caracterizava seus projetos era a busca de uma escala humana. Enquanto a aviação tomava feições industriais e militares, na contracorrente, Santos Dumont projetava o primeiro ultraleve. O Demoiselle
era um veículo individual de passeio que apontava para a popularização do acesso ao avião. Em vez de tentar construir o avião de todos os dias, de todos os tempos, os construtores deveriam se industrializar para criar o aeroplano de esporte, de simples satisfação, para os belos dias, para o bom tempo, ligeiro e barato. Por tudo isso, Santos Dumont nunca conseguiu aceitar o uso do avião como máquina de guerra. Aqueles que, como eu, foram humildes pioneiros da conquista do ar, pensavam mais em criar novos meios de expansão pacífica dos povos do que lhes fornecer novas armas. Alberto nunca patenteou seu invento, colocando seu projeto à disposição de quem quisesse fabricá-lo. Prova disso foi a publicação pela Popular Mechanics de Chicago, em 1910, de um anúncio oferecendo ao público o projeto do Demoiselle, o que veio acontecer em duas etapas, nas edições de junho e julho daquele mesmo ano. Até 1910, só na França, mais de 40 Demoiselles foram construídos e vendidos ao preço de um automóvel médio. O sonho de Santos Dumont alçava voo. Thank you.